Meritor está sendo um grande parceiraço nosso. O Luiz, Fernando, da parte da engenharia, tem ajudado muito a gente no desenvolvimento dos caminhões. Então é uma parceria valiosa e, se Deus quiser, vai ser duradoura para sempre aí. E vamos lá fazer o melhor. E muito obrigado, pessoal da Meritor, aí por tudo. Para nós é uma grande oportunidade você estar ao lado dos seus clientes, fora do ambiente de trabalho. É muito importante para nós esse tipo de relacionamento. Aumenta o relacionamento, é uma oportunidade de você convidar os clientes, fazer alguns eventos junto aos clientes para que eles ganhem a oportunidade de estar aqui, o pessoal de telemarketing, de vendas, etc. Principalmente no São Paulo, que representa 35% do mercado de reposição no Brasil. É muito importante, a Pellegrino sempre prima em estar com linhas líderes e a Meritor é, sem dúvida nenhuma, um grande parceiro e com tecnologia, com desenvolvimento, e eu queria inclusive parabenizar essa iniciativa da Meritor trazer seus principais distribuidores nesse evento da Fórmula Truck. Olha, a Meritor, como um líder no segmento, é sempre importante um distribuidor estar ligado aos grandes fabricantes. E nós estamos muito contentes em trabalhar com a Meritor. Ah, sem dúvida, né? A Meritor foi fundamental para o desenvolvimento do caminhão. Isso que vem apoiando, vem com os engenheiros junto, toda a etapa, né? Nas relações diferenciais. Eles têm feito um trabalho, eles têm desenvolvido umas peças para o caminhão também que é muito importante para a gente. Então, eu agradeço a todo o pessoal da Meritor, né? Que tem estado junto com a gente, acompanhando passo a passo aí o desenvolvimento e ajudando a gente a conquistar aí os bons resultados. Não, com certeza, eu acho que primeiro a gente está falando de tecnologia. Quando a gente fala de tecnologia, é um momento de mostrar o que a gente tem. Hoje nós estamos lançando agora o Cardan nos veículos da RM, da MAN, e também agora com a Iveco, no desenvolvimento muito agressivo, e mostrar para todos esses clientes o que a gente tem, né, desenvolvido aqui no Brasil. E mais, todo esse relacionamento que a gente ganha também, que é muito importante com os nossos clientes. Primeiro que é um evento esportivo que chama muita atenção. Todo mundo gosta de velocidade, o brasileiro é o segundo esporte depois do futebol. E nada melhor do que ver um veículo de 4 toneladas, 5 toneladas, correndo aqui a 200 por hora no final da reta. Com o nosso diferencial, agora com o nosso cardan, logo logo com o nosso freio. Então isso é muito motivador. Esse é o novo jeito da Meritor? Sim, na verdade a Meritor agora está com cada vez mais um trabalho forte de exposição de marca, e a Fórmula Truck é um dos canais, um dos veículos que a gente está utilizando para divulgar cada vez mais essa grande marca que é a Meritor. Olha, muito bom, a Meritor é uma dos primeiros patrocinadores que vieram junto comigo e com o Renato, a RM Competições. Está aí muitos anos com a gente e sempre com a maior atenção, com o maior carinho. Até aproveitar e mandar um beijão aí para o Osmar, para o Silvio, para todo mundo lá. Sem diferencial, não saio do lugar. Literalmente, não saio do lugar. Então, com certeza, um patrocinador também de bastante importância. E o mais legal de tudo é que nós temos uma parceria profissional, né? Mas também sempre pessoas queridas com a nossa equipe. Olha, tá com a Arvin Meritor, tá com a Volkswagen, com os demais parceiros, é maravilhoso. Eu conheço o Osmar há muitos anos, o Silvio, e tá junto com esse time da Meritor, os funcionários, a gente vai na empresa, é muito bem tratado, independente de corrida. O produto Meritor é muito bom, eles fizeram cardan para nós estávamos com os problemas, nós temos uma série de itens Meritor, então eu só tenho a agradecer. E eu tenho uma coisa em particular em falar para o Osmar. Final do ano, te liguei para te cumprimentar, porque a gente tem, além de tudo, uma amizade, uma irmandade. E aí eu tive uma notícia triste com o Osmar e fiquei muito chateado, eu e a Débora. E a gente não se aproximou, porque a gente sabe que é um momento difícil. Mas está aí o cara, novinho. Fiquei feliz demais de ver ele aqui. Osmarzinho, tamo junto.
que precisar, independente de corrida, independente de qualquer coisa, você mora no meu coração. Obrigado ao Mérito, ao Luiz, ao Silvio, que estão com a gente desde o início que a gente veio com a Volkswagen, sempre nos ajudaram, sempre nos apoiaram, a equipe deu retorno aí. E o que vocês precisarem de mim, estou à vontade. Querem fazer algumas coisas, o caminhão deu um baita retorno aqui em São Paulo, o Cardan funcionou, obrigado pessoal do Cardan. É, a gente estava com um pênalti de Cardan aí, a Mérito buscou lá fora, trouxe, solucionou problemas para a gente. E essa parceria que faz a equipe RM, a Volkswagen, os engenheiros, os outros parceiros, a Mérito, todo mundo se une para a coisa ir para frente e dá esse resultado, a vitória. Agradeço muito a você, Osmar, que foi a primeira pessoa que eu tive na Arvin Mérito e um cara sensacional como pessoa, como profissional. Silvão, um beijo no coração. Luiz, para você também. Um abraço. A Fórmula Truck tem muita importância e tem grandes vantagens para a fábrica. Na fábrica nós produzimos os cardãs, os diferenciais, os componentes dos diferenciais, a carcaça, que equiparam os veículos que estão hoje competindo. É, para nós, como tecnologia, é muito importante e nos ajuda a desenvolver. Aqui nós desenvolvemos caixas diferenciais especiais em alumínio para tornar o veículo mais leve, mais competitivo. É, desenvolvemos pares diferentes, com reduções diferentes, para aumentar ainda mais a competitividade. É, para nós, internamente, tem uma outra grande vantagem, que é ver os nossos funcionários motivados, participando, envolvidos com o trabalho, e vendo que o trabalho que eles desenvolvem no dia a dia, não só equipa os veículos comerciais, que rodam aí nos caminhões por todas as estradas, mas também nos autódromos. Não? O evento da Fórmula Truck Interlagos foi uma grande possibilidade para que os nossos funcionários pudessem participar e comprovar a capacidade deles produzirem eixos e cardãs com qualidade e desempenho acima da média, ajudando assim os nossos parceiros a ter um desempenho fabuloso na corrida. Também é um motivo de muito orgulho para eles e de motivação para a equipe que pôde participar. Acredito que assim a gente consegue fazer com que eles tenham orgulho da marca e do lugar onde eles trabalham. Como todos viram, nós tivemos aí mais uma etapa de sucesso da Fórmula Truck, dessa vez foi em Interlagos. Eu fico particularmente emocionado porque eu vejo uma equipe como a nossa trabalhando numa área que a Mérito no Brasil praticamente nunca atuou. E hoje nós temos duas coisas importantíssimas nesse evento. Primeiro são as pessoas, e vocês viram quanta gente importante tinha da Mérito e dos nossos clientes nesse evento. E segundo é o produto, que também está dando uma lição de tecnologia, não só no caminhão, como no resultado do processo, no resultado do campeonato. Esse evento para nós é importante porque a Fórmula Truck no Brasil, ela leva cerca de 50 mil pessoas por evento, em cada corrida. Há um total de 32 mil quilômetros de deslocamento dessas equipes dentro do Brasil, a cada momento que isso ocorre. E o que é mais importante, há uma integração com todos os principais fabricantes de caminhão da América do Sul em cada uma dessas oportunidades. Eu quero agradecer mais uma vez ao meu time, realmente me deixa muito orgulhoso ver o trabalho que esse time está fazendo, liderado pelo Luiz Marques, que é o nosso gerente de marketing, e principalmente assistido por uma moça muito importante, que é a Larissa Zerbato, a quem eu peço que venha aqui. Conta para nós, Larissa, o que você está achando da experiência de você participar da Fórmula Truck? Bom, para mim é emocionante, não é um trabalho fácil, né? A gente sempre tem algumas dificuldades aí, e para fazer esse tipo de trabalho tem que gostar muito, tem que estar na raça. E estamos aí, né? O nosso trabalho, eu gosto de fazer o trabalho que eu faço, na Mérito, e acho que é isso aí. Valeu, Larissa, obrigado, viu? E o mais importante para os nossos amigos americanos, duas mensagens também. Uma, a Fórmula Truck em 2013 será nos Estados Unidos.
E segunda mensagem é que a nossa grande expectativa é o nosso famoso 18X, que sem dúvida nenhuma vai adicionar ainda mais tecnologia nesse evento. Muito obrigado, pessoal.